Fala, galera, parece quem faz estamos a mais vídeo do canal. E hoje vou trazer para vocês um vídeo de parkour. Isso era para ser um parkour? Bom, olha. Isso aqui não passa. Ó, vamos ver isso aqui. Ah, tá, nossa. Era para escolher o level. Tá. Primeiro level. Calma. Pode destruir blocos, será? Acho que não. Próximo é aqui. Pois é aqui. Errei. Galera, eu queria também falar. E eu vou estar lançando uma série nova, se vocês estiverem gostando. Além de jogos diferentes, né? Que vai ser jogos diferentes. E que é uma série que eu tô gravando, que vocês até que estão gostando. E eu também queria falar que eu vou estar criando uma série nova. Se vocês gostarem dela, vocês vão, já vão lá. Porque eu vou postar 4 vídeos hoje. Por causa que eu fiquei um tempo aí sem gravar, eu vou recompensar o tempo, os dias que eu fiquei sem gravar, com o vídeo agora. Deixa eu ver. Ah, não, esse parkour nem é tão difícil. Tá. Ah, mas pular lá que vai ser difícil. Deixa eu apertar aqui. Pronto. Ó, inteligência. 2. Ah, não, parkour de cá. Eu não gosto de parkour de cacto. Tá, mas vai. Acho que nem tem como subir ali. Calma. Tem como subir? Eu acho que não tem não, hein? Galera, como já que... Não, calma aí. Eu tô no criativo. Ó, oh, tava no criativo, eu nem sabia. Tá. Deus! Calma, galera, eu já volto. Ó, oh, galera, eu testei aqui, ó. Todos os jeitos não tinha como. Então, olha. Eu consertei já ali uma coisinha. Ui, pronto. Droga. Vou entrar no survival, calma aí. Pronto, voltei. E agora fica mais difícil, né? Tá. Eu não gosto muito de parkour no cacto. Que é difícil. Então, galera, eu vou chegar aqui nessa torre de volta. Aleluia. E olha. Agora eu não posso errar, né, também. Tá brincando. Tá, já volto. Voltei. Olha. Não! Já volto. Galera, apertei. Ufa. Ai, a vida não regenera. Calma. Tá, regenerou. 4 que é 3. Tá ficando mais difícil. Ah, tem escada. Eu sou ruim, eu sou muito ruim no parkour de cerco também. Eu sou muito ruim. Ah, parkour de gelo. Deslizando. Eu tenho que conseguir.
Calma aí, cara, calma aí. Galera, não tava conseguindo. Então, ó. Olha, e eu vim com esse negócio. Tá. Ah, não. Eu peguei, quando eu tava no criativo, pra fazer aquela primeira torre, eu lembrei do bloco. Agora pra mim subir, eu peguei isso aqui. Ai, meu Deus. Mas aí, galera. Galera, fiz uma escada pra mim poder subir, porque, né? É, meu Deus, sou muito ruim. Calma aí. Galera, quando eu estiver lá, eu já volto. Pronto. Deus, finalmente voltei. E vou ter que cortar porque eu já volto. Galera, passei meia hora aqui jogando sem brincadeira. Passei literalmente meia hora. E eu não consigo. Olha o que eu já fiz. Fiz todo esse caminho porque não tava conseguindo. Vocês já viram? Fiz isso. E isso aqui ainda, você tem noção? Galera, finalmente tô aqui, né? Porque chegar aqui foi difícil, vai ser mais que eu já volto. Galera, olha isso, esse botão. Ela vai ser o último barco de hoje, antes de finalizar o vídeo. Tá. Calma. Deus do céu. Como que a gente... Acho que é aqui, né? Não sei. Nem esses parkour aqui não ajeita direito. E às vezes não dá pra chegar lá. Calma. Ah, não, olha. Pronto. Galera, e o outro parkour vocês viram, né? O que eu fiz com essa areia. Porque não tava dando pra passar aquela parte. Eu fiz uma escada. Ué, não pega o fogo? Não, mas tá me atrapalhando. Eu vou tentar fazer meio sem tanto corte. Daí eu tenho que ficar voltando tudo. Ah, e essa aí que eu vou estar lançando vai ser uma chima. Volto. Finalmente. Ah, droga. Finalmente. Ó, tinha que usar isso aqui, ó. Assim. Sou muito, muito ruim em parkour. Tá, galera, eu desisto. Não consegui fazer o parkour. Esse parkour aí, bem louco. Deixa o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Falou e tchau!